Salve rapaziada, tá precisando comprar aquele crack, montar o time dos sonhos ou quer vender as suas coins? Os melhores preços você encontra na Safecoins, com segurança e rapidez na entrega e o melhor, eles cobrem qualquer preço do mercado. Vai na Safe no primeiro link da descrição. Salve rapaziada, vitamos mais uma vez aqui no canal, trazendo mais um vídeo e mais um play review pra vocês. E hoje é dele, Ronaldovski Fenômeno, o monstro, a máquina, pentacampeão, 2 gols na final em 2002. O homem é artilheiro e durante muitos anos foi o maior artilheiro das Copas do Mundo. Não chegou pra gente em PECs, mas chegou por DME e a gente, obviamente, que não perdeu tempo. Já fui logo fazendo. Eu não sei nem quanto ele custa. E durante a gravação do hype que ele saiu, eu acompanhei o seu preço no mercado e ele caiu demais. Ele tava 2 milhões, lá vai porrada. Do nada ele tava 900, 800, 700. Tem carta dele que tá 600 mil. Foi uma coisa impressionante. Eu jurava que essa carta ficaria pelo menos 1,5 milhão durante o jogo inteiro. Por mais que viesse algum DME dele no futuro, ele ia continuar mantendo o preço por ele ser muito brabo, mas não. A Yeizinha mandou o DME do cara e ele baixou de preço com força. O pau quebrou sincerinho. O bom é que o valor do Ronaldo não tá tão discrepante em relação aos outros DMEs. Por exemplo, a Yei mandou a Hansen e ela errou total. O DME da Hansen veio completamente fora da curva. A única maneira de você fazer o DME dela ao invés de comprar a sua carta é só se você gosta de ficar muito tempo no menu e fica farmando ilimitados packs e fica o tempo inteiro ali farmando e você quer ela de primeiro dono, porque a carta dela tá 600 mil e o DME é 2 milhões e lá vai porrada. O Ronaldo tá 600 mil e o DME tá 1 milhão. Acho que é mais ou menos isso. Vamos colocar nesse valor. Acho que tá nesse meio patamar. Talvez se eu estiver falando besteira, vocês podem me corrigir nos comentários. Não tem problema nenhum. Então tá um nível bem legal ali. Dá pra você pagar mais caso você queira ter ele primeiro dono. E eu passei uma boa aqui com esse Ronaldo. Eu passei um tempo na obra, não criei conteúdo. E eu tava pensando em comprar ele pra fazer vídeo pra vocês. Em alguns dos episódios passados do Rumo à Glória, no final eu falei, vou comprar o Ronaldo, vamos fazer o review dele. E se eu tivesse comprado o Ronaldo e não tivesse concluído o review dele, a gente ia perder uma quantidade absurda de coins. Ainda bem que a gente não comprou, deixou de conceito no clube. Enfim, resenhas à parte, vamos partir para a carta dele, para a apresentação do homem, que recusa apresentações. Ronaldo é monstro, é máquina, tem 1,83m de altura, é alta média, tem 5 de finta, 5 de perna ruim, ele é destro e sua corrida é explosiva controlada. Ele joga de atacante e SA, ele tem um pace fortíssimo, 99/99, suas finalizações, apenas 2 atributos que não tem 99, que é o chute de longe e o pênalti. Nos passes, é o passe meio meh. O passe do Ronaldo, falar pra vocês, é NT demais, hein? Talvez a gente tenha problemas. Mas a gente jogou com a carta TOT dele bem depois, um bom tempo depois que a carta tinha saído, quando veio num relançamento. A gente fez o review e ele jogava muito bem, brocou gol, jogou maravilhosamente bem a WL. A gente até conseguiu ganhar alguns jogos devido à sua genialidade, seu posicionamento, fazendo o simples, só no X, a bola até que vai. E ele ganhou a playstyle de passe, que foi o passe guiado, que a gente pode utilizar muito bem. E eu acho que vai fazer uma baita diferença na carta dele. Em condução, ele é muito bom, em exceção a equilíbrio. O equilíbrio dá uma destoada um pouco ali dos outros atributos, mas já é muito bom referente às outras cartas que ele tem. Tem 95 de cabeceio, mas ele não tem superioridade aérea. O que tem é a carta TOT, nem funcionava tão bem assim. Agora que ele não tem, não vai cabecear bem mesmo. A impulsão dele é baixa, o fôlego dele é baixo, mas ele tem um incansável que vai ajudar ele a jogar um pouco mais. Eu acho que ali 70 minutos ele consegue resistir muito bem. Tem uma força legal até de 87. E nas playstyles ele tem, nas playstyle básica, pombo sem asas, passe guiado, técnica para bugar tudo no R1, veloz, firula, malvadeza e o incansável. Com playstyle plus, ele tem um foguetão, domínio, que vai deixar a carta dele mais bugada ainda, vai deixar ele maravilhoso. Ele já tem um giro muito impressionante, com o domínio vai ficar melhor ainda. Cavadinha, que eu não utilizo muito, e o chute colocado, que é a melhor playstyle para meter gol do jogo. E vocês podem ver que ele tá sem estilo de entrosamento, então eu vou colocar o estilo nele aqui, que é o motorzão da massa. Eu acabei de terminar o seu DME, rapaziada, então acabou de sair do forno, acabei de ajeitar o time pra ele jogar e já vim gravar logo o seu review. E ele vai ficar assim, ó. Ué,
Não, rapaziada, aí não, boquinha de leite. Que motor, pera lá. Não é motor não, rapaz. Pera aí que ele já tem 99 de pace. A gente vai desperdiçar tudo no pace. A artista vai ficar com mais 8 de visão. Dando mais 8, vai deixar a carta dele legal. Caso você queira, também tem um estilo que fica maneiro também, que é o arquiteto. Vai dar uma moral legal no passe e vai dar bastante físico. Mas eu prefiro o artista pra poder dar essa visão aí, já que o passe curto dele é 90. Vai dar uma moral pra ele dar o xizinho com mais qualidade. Eu botei o motor aqui completamente errado. Eu vacilei porque tá todo mundo motorizado aqui no meu ataque. Na verdade, tinha outros jogadores que tava dos últimos reviews que eu tinha feito. Tava todo mundo vrum, vrum, vrum aqui. Tava todo mundo acelerando. Agora o Ronaldowski vem de artista aqui pra nós. E além de estar gravando o review do Ronaldo, também estou gravando o Messito da Massa, que não terminei. Eu comecei ele antes de ir pra obra. Agora a gente vai continuar aqui com os dois. Vamos pra cima dos caras. Vamos meter dança. Vamos ver se esse Ronaldowski da Massa aqui vai ser brabo lento. E se vai valer a pena o seu DME, mas vocês estão ligados, com certeza vale a pena. Para quem não tirou ele ainda, tem que fazer esse DME aí, porque tá difícil sair o Ronaldão, hein? O negócio é que depois que todo mundo faz o DME, a teoria do duplicado vai comer solta. Geral vai começar a tirar ele aí, sem dúvida alguma. Mas vamos lá, vamos para cima, vamos aproveitar que tá acabando o game. Mas antes, eu gostaria de pedir para você deixar o seu like, dar aquela força, aquela moral pro Mano Vitão, que ajuda demais. Toda vez que você deixa o seu like, o YouTube divulga o nosso vídeo na plataforma para mais pessoas conhecerem nosso canal e assim a gente crescer. Se inscreve se tornou pra não perder nenhuma notificação de vídeo novo. São dois vídeos todos os dias aqui no canal pra você curtir. Tática personalizada, pack up, play review, dentre muitos conteúdos sobre esporte FC. E é isso. Já trocou muita ideia? Solta a intro e bora pros games.
O Ronaldo tirou o gol, rapaziada. E depois de 10 jogos, nós vamos aqui o review de Ronaldovski Fenômeno. Ronaldo, Zidane, Zinedine, Nazário. Como assim, mano, Vitão? Que papo é esse, rapaz? Olha aqui embaixo, ó. O cara deu simplesmente 11 assistências. E eu, que sempre fui um crítico dos seus passes, fui calado. Não vou mentir pra vocês. Não é um passe maravilhoso. Não é aquele passe que você vai enfiar ali, trianglão, vai passar tudo, vai fazer curva pra chegar na rapaziada, não. Não é esse tipo de passe. Porém, é o simples. Como assim, mano, Vitão? Que simples é isso? Calma aí, meu gafanhoto. Vem comigo, eu vou explicar tudo pra vocês. Eu sempre utilizei as cartas do Ronaldo e nunca me adaptei muito bem, porque o meu estilo de jogo é algo muito forte. Eu sempre disse isso pra vocês, é muito difícil eu mudar o meu jeito de jogar. Por mais que em algum momento eu consiga mudar e jogue, sei lá, 200 jogos com Haaland, 200 jogos com Weghorst, vai chegar um momento que eu não vou conseguir mais. Eu vou ter que voltar pra minha zona de conforto pra que eu consiga vencer os jogos. E eu nunca tive esse aproveitamento bom com o Ronaldo, porque o passe dele sempre foi muito ruim. Ele sempre era aquele cara de definição. Tu dá a bola nele que ele resolve. Ele vai conseguir fazer gol de tudo quanto é jeito. Ele é aquele tipo de jogador que a EAzinha abençoou, e com muitos motivos. Obviamente que ele é um dos melhores atacantes da história do futebol. Ele tem que ter mesmo essa facilidade pra poder meter. Igual às vezes tu tá, sei lá, num ângulo nada a ver, tu aperta quadrado, partiu pra comemoração, porque ele tem essa certa facilidade pra poder meter gol. E depois que trouxe o chute colocado pra ele, ficou melhor ainda. E pra vocês verem o tanto que ele é monstro, ele fez 12 gols sem a gente explorar tanto esse chute chapado dele. A gente fez alguns gols, mas não foi a grande maioria. Fizemos muito gol de chute cruzado, cruzamento pra ele, esquerda, de direita. Não foi uma exploração completa de bugação de chute colocado, não. Isso foi pra mostrar pra vocês que ele tem outros recursos. E voltando a falar sobre a questão do passe, isso sempre foi um empecilho pra utilizar o Ronaldo. Eu nunca consegui fazer ele render. São 3 cartas no game que o Mano Vitão é horrível pra jogar: Ronaldo Fenômeno, Cristiano Ronaldo e Mbappé. O Mbappé é muito pelo passe dele, o passe dele é horroroso. O Ronaldo, idem, só que o Ronaldo, além do passe, a mobilidade dele é um pouco diferente, mas é algo que eu não senti com essa carta aqui. A mobilidade desse Ronaldo tá top, porque ele ganhou bastante equilíbrio. As cartas anteriores dele tem o equilíbrio prejudicado, então essa daqui, pra quem gosta de girar pra lá e pra cá, você consegue tranquilamente jogar com o Ronaldo, fazer um pivô, soltando a bola um pouco mais rápido ali, fazendo simples, não segurando tanto, você vai conseguir jogar de boa. E o Cristiano é a mesma coisa. A sensação que eu tenho jogando com o Cristiano Ronaldo é que eu tô jogando com essa setinha aqui, ó. Parece que eu tô lá no Play 2. Eu lembro de uns campeonatos que eu jogava nas Lan House, e quando eu tava lá no analógico, eu via muita gente que botava um pano assim no dedão, ó, e jogava com a setinha pra poder deslizar um pouco melhor. Por que que o pessoal fazia isso? Eu não faço uma mínima ideia. Não é mais fácil jogar com analógico, mas enfim. Eu sempre fui habituado a jogar com analógico. E a sensação que eu tenho com o Cristiano é que eu tô jogando assim, que ele é meio quadrado. E o Ronaldo tinha um pouco disso. Então, o Mbappé já é bem mais móvel, tem uma agilidade muito boa, mas o passe ruim. O Ronaldo é um meio termo. Ele pega um pouco do passe ruim do Mbappé e um pouco da mobilidade do Cristiano. E o Cristiano é extremamente quadrado. E nessa carta dele aqui, como vocês podem ver pelos números, e eu já falei também sobre a questão da mobilidade, que nessa carta eu não senti
senti que eu tava jogando na setinha, o passe dele é muito bom. Ele não vai dar aquele triângulo trabalhado que faz curva, como eu falei também, mas ele consegue fazer o simples. Você vai fazer uma escadinha, ele consegue tocar de lado. E uma coisa que ele errava muito era esse tipo de passe simples. Como eu faço muita escadinha, muitas vezes eu dava a bola no Ronaldo, se eu não tivesse claro para poder bater no gol, se eu não fosse definir com o Ronaldo e tivesse que tocar pro lado, por mais que ele fosse tocar com a perna boa dele, ele ia errar, ele dava no pé do zagueiro. Às vezes o boneco não tinha nem o trabalho de esticar a perna, o Ronaldo automaticamente já dava a bola no pé do adversário. E essa mudança, esse passe a mais que a EA botou nele, e não foi nem tanto assim, 86 de visão pra mim é muito pouco, 90 de passe curto também é muito pouco, mas foi o suficiente pro Ronaldo conseguir ter uma estatística muito boa. Na minha opinião, essa carta aqui do Ronaldo é uma das melhores de todos os tempos, só por essa mudança ali. Obviamente que eu tô dizendo pro meu estilo de jogo, porque tem muita gente que vai ter uma melhor, vai ter uma preferida, e o único ponto negativo dessa carta aqui, eu vou falar pra vocês agora, não é nem o passe. Fiquei bravo com essa carta aqui, foi ele não ter a skin do Cascão. Meu Deus, Iezinha, como é que tu me bota a foto do Ronaldo Fenômeno com corte Cascão, Copa 2002, 2 gols na final, campeão, maior artilheiro de todas as copas, e o cara não tem um corte Cascão, gente? A EA tem todos os body type do Ronaldo, o Baby, o Mid, o Prime, e me coloca um que não tem o corte Cascão. Aí você me quebra. Eu, o Gullit tem o Cachaça, a EA bota o body type do Cachaça. Fulano tem um body type tal, a EA vai lá e bota. Ronaldo vem com a foto do Cascão e não tá com o body type do Cascão. É o único ponto negativo dessa carta aqui. Não vou falar nem do passe dele, porque ele conseguiu desempenhar muito bem, jogou muito bem. Eu achei que eu ia sentir falta do Benzema, de verdade mesmo. Eu fui fazer o meu ataque aqui e pensei, agora o que que vai ser de mim sem o Benzema? Porque ele tava metendo dança ali no ataque. Inclusive no começo do review eu coloquei o Ronaldo junto com o Benzema servindo o Ronaldo, era tapa pra lá e pra cá. Obviamente que ainda assim eu senti, mas ele mostrou que ele consegue fazer esse trabalho aí. É melhor o Ronaldo junto com o Benzema? É, mas eu tive que tirar o Benzema para poder fazer um outro review para vocês, que vai sair hoje ainda no canal. Vou dar até spoiler para vocês aqui, ó. Toma, tá aí. O Messi já saiu, então quem tá faltando é o Salah, que vai sair mais tarde pra vocês. Então eu tive que tirar o Benzema pra fazer o review desse outro monstro. E acabou que eu senti um pouco de falta, mas depois a gente começou a se adaptar e foi dando certo. A gente conseguiu vencer os jogos, conseguiu ter superioridade e continuar imprimindo o nosso estilo de jogo. E foi muito legal. E pra mim não tem o que dizer, rapaziada. Esse Ronaldo aqui é espetacular, é maravilhoso. Em game não tem como. Ele é fenômeno. Vale a pena fazer demais. E se tu não tirou a carta dele ainda, vá fazer o seu DME pra você ter ele primeiro dono, bonitão daquele jeito. Ele joga de segundo atacante, atacante e de tudo quanto é lugar lá na frente lá, porque o cara é fenomenal. E fenomenal é você também, você que deixa o teu like em todo vídeo, porque toda vez que você deixa o seu like, o YouTube divulga o nosso vídeo na plataforma, pra mais pessoas conhecerem nosso canal e assim a gente crescer. Se inscreve se você é novo pra não perder nenhuma notificação de vídeo novo, são 2 vídeos todos os dias aqui no canal, pra você curtir. Tática personalizada, pack com play review, dentre muitos dos conteúdos sobre a Esporte FC. E se você quiser dar uma força pro Mano Vitão na meta da livezinha, aqui na tela vai ter um QR Code pra que você possa acessar nossa página. Caso você não consiga pelo QR Code, no primeiro comentário fixado vai ter um link para que você possa acessar e fazer qualquer contribuição a partir de R$1. Mano, então, eu não consigo contribuir, não tem problema, meu lindo. Só de você estar aqui curtindo até o fim, deixando um comentário para engajar, deixando um like, já vai ajudar demais, belezinha? Tamo juntinho demais, muito obrigado mais uma vez pela tua audiência, pela tua paciência. Um forte abraço, até o próximo vídeo e eu fui!